Tudo bom, pessoal? Hoje trouxe para vocês aqui meu amigo André, Tudo bom? da Drift World, que vai contar para vocês um pouquinho sobre EB5, projetos, investimento, contar um pouquinho da empresa que ele administra. E eu acho que vai somar um pouco mais no conhecimento de vocês. Muita gente pergunta para a gente o que que é o EB5, para que que serve o EB5, qual é a principal fonte de subsídio de um EB5. Eu já falei muitas vezes para vocês que o EB5 pode ser o começo de um sonho ou o princípio de um pesadelo, né? A gente tem uma série de notícias aí de fundos que não cumprem o que fazem, né? Fundos que não têm histórico, pessoas que entram em aventurismos, em fundos baratinhos, como a gente costuma chamar aqui, acaba dando uma série de problemas e trazendo aí um sonho, tornando um sonho num pesadelo, certo? Então vamos lá, vamos contar para eles um pouquinho. Primeiro fala de você, da Drift World, explica para eles aí onde vocês estão, o que que vocês fazem. Vamos lá. Primeiramente, me apresentar. Meu nome é André Salles, eu sou diretor de vendas da Driftwood. A Driftwood é uma empresa que tem mais de 25 anos de história. É uma empresa que atua no setor de hotéis aqui nos Estados Unidos, tá? O nosso negócio é construir, comprar e operar hotéis. É isso que a gente faz, sempre nos Estados Unidos. Só hotéis. Só hotéis, só fazemos Resorts, hotéis, hotéis. só fazemos hotéis nos Estados Unidos. Esse é o nosso negócio, é nisso que a gente é especializado há mais de 25 anos, tá? Então a gente só opera nesse mercado. A Driftwood nasceu, como eu falei, já há mais de 25 anos, como o braço de investimentos em hotéis da Lehman Brothers. Na época que a Lehman Brothers era uma das maiores instituições financeiras aí do mundo. Então a gente já nasceu com esse DNA de investidores, né? Então o nosso negócio não só é operar hotel, mas também entregar resultado para os acionistas, tá? Isso que a gente vem fazendo há muito tempo. O business deles não é vender cotas de EB5. O business deles é investimentos, dentro dos quais a cota de EB5 é uma delas, Correto, né? Ou correto. seja, a cota de EB5, na verdade, ela vai servir para fomentar, alavancar um pouco mais de um fundo que já está capitalizado. Como é que funciona? Então, deixa eu contar um pouquinho desde o início, né? Como eu falei, nosso negócio é construir, comprar e operar hotéis. E depois do tempo a gente vende. Ao longo dos anos a gente já fez isso com mais de 100 hotéis, tá? Então a gente tem um histórico comprovado aí, de longa data fazendo isso. Posso usar aqui o. Lógico, vamos lá. Então, como é que a gente trabalha, né? A gente tem basicamente dois tipos de produto que a gente oferece. A gente tem o que a gente chama das aquisições. E a gente tem. Só vou te pedir um favor, escreve um pouquinho maior, senão Maior? as pessoas não vão enxergar lá. Perdão. Então vamos lá. A gente tem as aquisições. E a gente tem os desenvolvimentos. Desenvolvimento, entenda-se, novos hotéis, novas Vocês construções. construem. A gente constrói hotéis e a gente compra. Então, aquisições são hotéis que a gente compra já em operação. A Pronto. gente compra hotéis prontos, obviamente hotéis que têm oportunidade de melhoria no resultado, seja através de eficiência de gestão, seja através de investimento e reforma. Desenvolvimento são hotéis que a gente constrói do zero. A gente vai lá, compra o terreno, negocia com a marca, constrói o hotel e opera. Bom frisar o seguinte: não existe uma marca de hotel do Driftwood, tá? A Driftwood é uma empresa, é uma marca business to business. Os hotéis que a gente opera são todos hotéis de bandeira líder. Então você tem Marriott, Hyatt, Hilton, Intercontinental. Essas são as marcas dos nossos hotéis, são as marcas que a gente opera. Então, nos desenvolvimentos, a gente oferece investimentos através do EB5, que a gente vai falar já já. Nas aquisições, a gente oferece simplesmente cotas de investimento, tá? Então, por que a gente oferece o EB5, né? A pergunta que você fez. Basicamente por dois motivos. Primeiro, obviamente, é um funding mais barato para a gente, tá? E segundo, é uma forma de a gente criar relacionamento com investidores, um relacionamento de longo prazo, porque o programa, vão lembrar que um investimento no EB5 ele tem que durar pelo menos aí 5 anos, Cinco anos. tá? Então a gente assume que a partir do momento que o investidor invista conosco, permaneça esses 5 anos, Se satisfez com o resultado desse investimento, que não é financeiro, Exatamente. né? Então ele vai ser criada uma relação de confiança conosco,
que lá no quinto ano ele vai estar satisfeito, vai querer investir mais com a gente. Vai receber o dinheiro dele de volta. Vai receber os 500 mil, vai querer investir em alguma coisa. E a gente vai ter provado para ele ao longo desses 5 anos que nós somos uma excelente oportunidade de investimento. Sim. Agora, uma coisa importante dizer é o seguinte. Como é que a gente trabalha o Web5? Primeiro de tudo, quando a gente decide construir um hotel, a gente não leva em consideração o Web5. Tá? A gente não coloca isso na equação. Então, a gente pega um terreno, a gente faz todo o business plan, negocia com a operadora, seja lá Hilton, Hyatt, seja quem for, negocia com a operadora, faz o projeto, contrata projetista, arquiteto, monta o projeto todo, coloca todos os números. A partir do momento que a gente tem um negócio que para em pé, vamos dizer, um negócio rentável, um número, que a gente fala, ok, isso é um bom negócio, vamos fazer, independente do EB5, a gente não coloca na equação. Vamos fazer esse hotel, é um projeto bom, é um projeto rentável para a companhia. Ou seja, o projeto não precisa, não precisa do fundo do EB5. Correto. Ele existe com ou sem o funding do EB5. Correto. A gente vai fazer com o capital próprio da companhia e, obviamente, o endividamento bancário, que qualquer projeto qualquer que você faz. Tem. Então, é assim que a gente começa. No momento que o projeto está em pé, a gente deu o sinal verde para a construção daquele hotel, aí a gente introduz o EB5 na equação. Certo. Que aí, como eu falei, é uma forma de tornar o projeto melhor ainda. Mais eficiente, mais barato. Mais eficiente, mais barato. Qual é a vantagem disso, Daniel? A vantagem é que a gente não precisa vender todas as cotas do EB5 para iniciar a construção. A gente vai fazer... Vai começar de qualquer jeito, com ou sem venda, com ou sem cota vendida. Com ou sem cota vendida. Vendido uma, nenhuma ou todas, a gente vai fazer o hotel. Então, isso tira o risco dos investidores EB5. Porque a gente sabe que tem outros projetos que dependem daquele capital para colocar o projeto de pé. Então, se um investidor entra naquele projeto e o projeto não consegue captar o resto dos investidores, a obra não vai sair do papel. É uma série de comprometimentos, né? Porque quando a gente fala de EB5, a gente está falando em desenvolvimento regional, a gente está falando em contratação de 10 pessoas por cota, a gente está falando em uma série de outros números que são importantes para serem colocados dentro de um projeto de EB5, senão não é aprovado o EB5. Correto. Né? E a gente tem visto aqui algumas situações, isso eu já falei inclusive para alguns clientes nossos, que o grande risco de você fazer um investimento num fundo, num projeto que não tenha um histórico, não tenha um nome, não tenha uma marca sólida correndo por trás, como eu gosto bastante dos projetos Hilton que vocês fazem, que eu já falei isso para você, apesar de vocês já terem outros, como você mesmo falou, eu gosto bastante do Hilton. O que me assusta um pouco é que alguns projetos, eles dependem do fundo, dependem da captação do recurso para dar sequência no projeto. Quando ele depende dessa captação desse dinheiro, nós temos algumas margens de corte. E eu tenho visto que essa margem de corte nunca é na obra, porque senão ele para com os outros investimentos. É no número de funcionários. Ou seja, a obra vai existir com menos funcionários. Consequentemente, as únicas coisas que são comprometidas no projeto é justamente os investimentos de EB5. Exatamente. Isso a gente, como eu comentei antes, é um risco que o investidor não corre nos nossos projetos. Porque a gente vai fazer o hotel de uma forma ou de outra. A gente, antes de iniciar um projeto EB5, quando a gente está preparando o projeto, né, a inclusão, vamos dizer, do EB5 na história, a gente contrata uma consultoria, que é, no caso, a Wright Johnson, que é a mais conceituada nesse segmento, que faz um estudo de quantos empregos aquele projeto vai gerar. E feito isso, a gente sempre tira 20% de margem de segurança e só utiliza os 80% restantes para a cota de EB5. Justamente para dar também uma segurança maior aos investidores, para que não corra nenhum risco de que os empregos não venham a ser gerados por acaso. Bacana, bacana. Legal, vamos falar então agora, e eu vou, para esse vídeo não ficar muito longo, nós vamos, se obviamente o André aceitar, eu vou dividir esse vídeo aqui em 3 partes. Essa primeira que a gente vai fazer só um apanhado mais geral de cada um dos tópicos. E aí, se você topar, já estou te convidando para vir aqui para a gente fazer mais 2 vídeos. Um, para falar só sobre os projetos de EB5, okay, para a gente apresentar, pegar uns 2, 3 projetos bacanas aí, um pretérito, um presente, um futuro, para a gente, de repente, mostrar para as pessoas o que é, como é feito, como é estruturado, como que vocês gerenciam um projeto desse. E depois um outro vídeo só para a gente falar sobre a questão dos investimentos que vocês trabalham. Perfeito, né? Nada a ver com o EB5, mas só sobre investimentos. Só para quem realmente quer
fazer aporte financeiro para ter retorno financeiro e não nada a ver com o EB5. Perfeito, tá? Vai ser um prazer. Conta um pouquinho então por cima, para as pessoas entenderem como funciona essa parte só de investimento. Esquece o EB5 agora, okay. Vamos falar um pouco de número de investimento. O que, que a gente consegue dar, pelo menos uma ideia, para que as pessoas comecem a amadurecer. Nos próximos vídeos você vai trazer um pouco mais. Vou voltar aqui. Vamos lá. Vou dar alguns números básicos aqui para poder dar um panorama do que são os nossos investimentos nas aquisições, tá? Lembrando que a gente hoje, então, conforme tô pedindo, vou falar aqui dos investimentos e aquisições. Como é que funciona? A gente primeiro compra um hotel em operação com o nosso próprio capital. Então a gente vai lá, compra um hotel, nossa equipe assume as operações do hotel, tá? O hotel é nosso. Nesse momento, a gente oferece cotas de investimento para investidores externos, para serem nossos sócios. Nós vamos continuar como proprietários, nós vamos continuar como operadores. Estamos abrindo para sócios nossos, tá? Para novos sócios. Então, os números principais são os seguintes para os investimentos. Primeiro, a cota mínima é de $100,000. Tá? Então, o investimento mínimo para o investidor entrar conosco nas aquisições é de $100,000. É um número relativamente baixo para padrões de investimento desse porte. Sim, um hotel. Né? Para padrões de investimento. Muitos projetos exigem 500 mil, 1 milhão mínimo. O nosso interesse quando a gente faz isso é basicamente para a gente poder ampliar um pouco o espectro de investidores que vão estar conosco. E, além do mais, oferecer para o investidor a oportunidade de entrar com 100 mil num projeto, 100 mil no outro projeto, 100 mil em outro, e ele fazer a sua própria diversificação de portfólio. Porque nós não somos um fundo. O cliente não investe conosco num fundo que vai gerenciar vários hotéis. O investidor entra diretamente num hotel específico. Então, sempre que a gente compra um hotel, a gente oferece este hotel para o investidor, certo. E ele decide se vai entrar ou não como um dos donos. Daquele hotel. E não de um fundo que tem 10 hotéis. Correto. De forma que é muito mais transparente para ele, aonde ele está entrando. De contas e tudo mais. Exato. Então, por isso que a gente oferece essa cota mínima de 100 mil. O prazo, não existe um prazo fixo, mas existe um prazo estimado de 5 anos. Tá? Por que eu digo que não existe um prazo fixo? Alguns fundos grandes de investimento, né, os REITs, eles têm prazo fixo. Então ele define, ó, data tal, a gente sai, a gente vende tudo que a gente tem. A gente não trabalha dessa forma. Por quê? Eu vou vender quando for uma boa oportunidade para vender. Se o mercado daqui a 5 anos estiver muito ruim, seguro. Eu não vou vender e tomar prejuízo, dar prejuízo para os investidores. Eu vou segurar mais um período, vou carregar esse investimento por mais um prazo e vender ele lá na frente quando o mercado retomar. Tá? Então isso aqui é uma projeção. A gente sempre projeta para 5, porque na média é o que acontece, tá? Mas já tivemos casos de hotéis que a gente vendeu em 2 anos e 3 meses e hotéis que a gente vendeu em 9 anos. Todos a gente deu rentabilidade alta. Pô, a gente carregou por um período longo, a gente não deu prejuízo, mas a gente teve que carregar por um período maior. O que é a rentabilidade que a gente dá nesses hotéis? A gente tem uma linha de corte, tá? A gente não garante uma rentabilidade, como qualquer investimento de risco, mas a gente projeta rentabilidade. E a gente só compra hotel onde a nossa projeção de rentabilidade para o investidor final seja de, no mínimo, 10% ao ano de dividendos, ou seja, são distribuições trimestrais, tá? Cada trimestre ele recebe dividendo da operação do investimento, e isso tem que projetar um mínimo de 10%. Se a nossa projeção for menor que 10%, a gente não vai comprar, nem compra aquele hotel. Tá? Então, essa é a nossa linha de corte. Todos os nossos investimentos projetam no mínimo 10% de dividendos ao ano, tá? Pagos semestralmente. E uma taxa interna de retorno de no mínimo 15%. Tá? A diferença entre o dividendo e a taxa interna de retorno, porque a taxa interna de retorno ela contempla também o ganho na venda. Tá? Então, aqui a gente está falando de todo o somatório dos dividendos, mais a valorização da cota dele quando a gente vendeu o hotel mais caro do que a gente comprou. Uhum. Tá? No mínimo, a gente oferece uma TIR de 15%. Tá? Então, esses são os números, vamos dizer, mágicos aí do nosso investimento. Tá? Ele sempre vai ter uma cota mínima de 100 mil, a projeção é de 5 anos, o dividendo no mínimo vai ser 10% e a taxa interna vai ser de no mínimo 15%. Tá. E se, vamos dizer, eu invisto com você $100. E aí daqui 5 anos você fala, olha, eu
Não chegamos ainda no ponto de maturidade que a gente quer. Eu quero sair. Uhum. Como é que funciona? Existem três formas que o investidor pode sair morto, do negócio. Assassinado. essa a gente nem discute. Mas vamos lá, existe estratégia de saída. A primeira forma é o investidor oferecer a cota dele para um investidor de relacionamento dele. Então, vamos dizer, Daniel, você entra conosco, você investe. Daí, no meio do caminho, não precisa ser nem 5 anos, daqui a um mês você fala, putz, olha, eu preciso de liquidez, eu quero sair. Uhum. Então, o primeiro passo, você, Daniel, pode oferecer para qualquer investidor do seu relacionamento, um amigo, conhecido seu, oferecer a sua cota e vender. A gente... Pelo preço que eu quiser ou pelo preço... Pelo preço que você quiser. Isso é uma negociação direta entre você e o comprador. Eu vou chegar nesse ponto, eu vou só fazer um parênteses aqui, porque eu vou explicar para vocês por que, que eu fiz essa pergunta. Essa pergunta a gente não tinha conversado antes, tá? Então eu fiz de propósito, de surpresa aqui, pra gente poder ter um parâmetro. Eu tive a... 3 meses atrás, um cliente meu fez um investimento num fundo de investimento de Ohio. Ele comprou um fundo de investimento, não era de um hotel, era de um parque que eles montaram, como se fosse um play center da vida que eles montaram lá. Uhum. E aí ele resolveu sair porque ele precisou de liquidez. Ele teve um problema de saúde na família dele e ele precisou de liquidez. Foi uma coisa de emergência em que ele precisou colocar. Ele tinha colocado 250 mil dólares lá. E ele descobriu que ele não podia sair. Né? Se ele fosse sair, ele teria, necessariamente, ele perderia 30% do investimento dele. O fundo recompraria o aporte que ele fez, as cotas dele, e ele teria uma perda de 30% se saísse até a metade do valor estipulado, que eram de 4 anos, não eram de 5 anos. Então, por isso que eu fiz essa pergunta para você, porque muitas vezes um investidor, quem entra no mercado para realmente investir, ele busca a liquidez, né? Lógico, ele busca o retorno financeiro, mas ele busca também alguns parâmetros de segurança e liquidez. Eu acho que o fato do fundo deixar o investidor com liberdade para ele poder fazer o que ele quiser é uma segurança muito grande que o fundo passa para o investidor, no sentido de que, olha, eu tenho certeza que eu vou fazer um bom trabalho e que você vai querer ficar comigo, mas se você não quiser ficar comigo, não tem problema, você fica à vontade, seu dinheiro pode entrar no mercado a hora que você quiser, entendeu? Então isso é bem bacana. Exato. A única avaliação que a gente faz, então, nesse caso hipotético que a gente mencionou, então, por exemplo, você, Daniel, está investido, quer sair, e você resolve oferecer para um amigo seu, João. A única avaliação que a gente vai ter que fazer é uma avaliação objetiva se o João, ele é ou não um accredited investor. Isso vai fazer em qualquer lugar, né? Isso vai fazer em todos. Mas não existe uma avaliação subjetiva, tipo, sim. Ah, não gostei do João, não vou deixar. Sim, tá? Sim. Então, essa é a primeira estratégia de saída. A segunda estratégia é, se você por acaso não encontrou ninguém que queira recomprar, você oferece para Driftwood. Pode ser que nós tenhamos interesse em recomprar, porque às vezes é um negócio super rentável que a gente quer colocar de volta nesse investimento para a gente. Isso pode fazer sentido, porque a gente tem equity em todos os hotéis que a gente compra. Então pode ser uma forma também, você pode oferecer, a gente pode querer comprar ou não. Terceira opção, você fala, olha, então Driftwood, por favor, me ajude oferecendo a minha cota para toda a sua rede de investidores atual. Hoje a gente tem mais ou menos uns 200 investidores conosco, isso vem crescendo a cada investimento. Então a gente vai chegar, pegar essa tua cota e vai para toda a nossa rede de investidores e oferecer, olha, tem aqui a cota X do hotel tal, alguém tem interesse em recomprar? Uhum. Tá? Muito provavelmente alguém vai querer. Por que que acontece? Na prática, hoje, todos esses hotéis que a gente está comprando e oferecendo cota para investidor, essas cotas estão acabando em 2, 3 semanas. Uhum. A demanda pelos investidores atuais... Eu imagino, porque isso é uma cultura muito do americano, né, que infelizmente o brasileiro não tem. O brasileiro faz o plano de aposentadoria dele baseado em fundo de previdência, o INSS, alguns coitados aí que infelizmente ainda dependem disso. Mas muitas vezes é fundo de previdência privado que as pessoas investem. Aqui nos Estados Unidos, é cultural investir em ações, imóveis, investimentos de sociedade, de coisas que você muitas vezes tem um pedacinho desse tamanhinho, mas a rentabilidade daquilo, o retorno daquilo com a valorização é gigantesco. E a cultura aqui faz com que você comece investindo 100 mil e na hora que você, se você não mexer na rentabilidade disso daqui, nós estamos falando aí em 5 anos num retorno aí de 150 mil para mais.
né? Tô errado? E não só a cultura leva a isso, Daniel, mas a gente precisa lembrar, as pessoas que estão nos assistindo aqui, que os Estados Unidos oferece uma segurança jurídica. Com certeza. E não tem variação do dólar. Não tem variação do dólar, não tem governo metendo a mão, e daqui a pouco muda a regra e a coisa é diferente. Aqui os contratos são respeitados. Se você entrou com essas regras, ela vai ser aceita até o final. E acabou, ninguém mexe nisso. É isso. Né? Isso é uma grande vantagem. E uma coisa bacana aqui, que eu faço sempre essa pergunta para os brasileiros, né? Principalmente que eu entrevisto aqui. Quantas vezes você já viu subir imposto no Brasil? E aqui? Pelo contrário, né? A gente ouve falar... Era a próxima pergunta. Quantas vezes você já viu baixar no Brasil? No Brasil. E aqui? Acabou de baixar. É verdade. Né? Então, é uma segurança que o investidor tem buscado. Hoje, de manhã, eu dei uma entrevista para o Valor Econômico, para o jornal Valor Econômico, falando justamente sobre isso. Sobre essa questão da segurança do investimento dentro dos Estados Unidos, principalmente na área imobiliária. O ano passado, eu dei uma outra entrevista falando que haveria a possibilidade de ter uma variação, os imóveis de aluguel estavam subindo muito, não sei se você lembra disso. Uhum. Isso no meio do ano passado, estava cada vez subindo mais, eu via pessoas chegando aqui e o mesmo imóvel que no mesmo prédio estava sendo alugado por 2.800 dólares, eu tinha visto meses antes ser alugado por 2 mil dólares. Então eles estavam realmente abusando. E eu dei uma entrevista para um jornal brasileiro falando que isso ia uma hora explodir, porque as pessoas, não adianta você renovar o aluguel da sua casa. Se você paga 2 mil, você subiu para 2.800, poxa, subiu absurdamente, né? Mas o seu salário não. Uhum. Então, aquela fatia passou a ser muito mais expressiva dentro da sua renda familiar. Vai chegar uma hora que as pessoas não vão aguentar pagar e vai entrar inadimplência, uma série de coisas, explode bolhas. Foi o que aconteceu no final do ano passado e os valores dos aluguéis despencaram de novo e voltaram aos patamares normais. Não é que eles foram para baixo, quebrou, ninguém quebrou. Mas eles voltaram para uma realidade. Foi um ano que criou-se um sonho dourado de subir 40% o valor de um aluguel e meses depois ele voltou para o padrão normal, porque aqui as coisas aprenderam muito a flutuar depois da crise de 2008. E quando a gente fala em investimento, a gente tem visto que a valorização de imóveis é absurda aqui, né? Eu comprei um imóvel há 3 anos atrás, aí, mais ou menos, paguei 75 mil, esse imóvel hoje vale 190. Uhum. Né? Então a gente percebe que essa questão da valorização imobiliária é sempre uma coisa bacana, e investimento nessa área é sempre uma coisa bacana. Então acho que vale a pena a gente... Tem uma coisa interessante de comentar, é o seguinte... Nesse mercado específico de hotéis, como é que se dá a valorização do ativo? Não é simplesmente uma especulação, é uma conta simples. É o seguinte, você calcula o valuation do hotel com base no múltiplo do resultado operacional líquido daquele hotel naquele ano. Porque a gente vai ter a depreciação da construção, então a gente não pode levar isso como exato. A gente tem que ver o que ele está gerando de rentabilidade. Exatamente, quanto que aquele hotel entrega de resultado no final do dia? Se a gente consegue aumentar essa rentabilidade, o hotel vale mais. Sim, e é isso que nós fazemos. A gente, como eu falei, nós há mais de 25 anos operamos hotéis aqui nos Estados Unidos. Esse é o nosso expertise. A revista Hotel Insider, ela nos classificou como um dos 10 maiores proprietários e operadores de hotéis em 2016. Bacana. A gente sabe fazer o que a gente faz. Então, quando a gente compra um hotel, é porque a gente sabe muito bem que a gente vai conseguir levar o patamar de rentabilidade dele para um nível muito maior. E isso valoriza o ativo. Por isso que a gente consegue, na venda dos ativos, uma valorização muito grande do investimento. E quando é feita a venda desses ativos, o que vocês fazem? Vocês dão a opção do investidor reinvestir ou vocês necessariamente reportam esse dinheiro para ele, devolvem esse dinheiro para ele e ele tem necessariamente que receber isso daí, obviamente, para pagar os impostos dele, ou ele tem a faculdade de reinvestir em algum outro projeto? Isso fica a critério de cada investidor. O processo natural seria simplesmente o capital retornar para o investidor, com a valorização da venda. Mas ele pode optar por não tirar e deixar a coisa... Ele pode. Se a gente tiver um outro investimento em aberto para subscrição, onde ele possa reinvestir aquele capital, a gente obviamente vai oferecer e tudo que a gente quer é que eles continuem conosco. Bacana. Bom, pessoal, para não ficar demais de longo para não ficar longo demais esse vídeo, vamos deixar
um pouco de assunto para os dois próximos, bom, né? Bom. Eu acho que tem muita coisa para a gente falar sobre isso. É uma dúvida que muitas pessoas têm com relação a essa questão de investimento. Vamos falar um pouquinho de tributação, eu acho que eles vão querer saber disso aí também. Uhum. Eu acho que a gente pode também tocar no assunto de muita gente tem dúvida. Como fazer o aporte num fundo desse? Né? Como é que a gente precisa demonstrar a origem desse dinheiro? Os fundos têm pedido bastante isso. Qual é a necessidade da gente fazer tudo certinho, desde a hora que sai até a hora que chega aqui? Então, vamos deixar isso aí para os próximos vídeos. Bom, o convite está aceito. Obrigado. Vai ser um prazer. É isso aí, pessoal. Eu vou deixar para vocês os contatos da Driftwood aqui embaixo. Eu acho que vocês vão ter bastante coisa aí para conversar com eles. E o que precisarem, eu tenho certeza que o André vai ajudar vocês aí. Maravilha. Tá bom? Obrigado. Obrigado, pessoal. Obrigado.